Box 2. Adolfo São Martin montando a La Mala del Charco e Leone Arrial montando uma leva do Recanto Crioulo, com a pontuação de 86,5 pontos. Tá aí então Adolfo São Martin com a La Mala del Charco e o Leone Arrial com uma leva do Recanto Crioulo. Foram os segundos, a segunda dupla colocada nesta final nacional de paleteada em Esteio, no Rio Grande do Sul. Quem entrega a premiação é o vice-presidente técnico da BCC, Francisco Kessler Fleck, o Chico Fleck, junto com a representante também da Vetnil. Tá ali o cheque de R$6.000, outra premiação importante para a dupla segunda colocada no Campeonato Nacional de Paleteada. Persice, que é da lista 1 de jurados. Thiago Persice. É técnico junto contigo. Inspetor técnico junto com a gente, faz um ótimo trabalho pela segunda corrida. Box 2, Adolfo São Martin e Leoninha Real. Agora se preparando no Box 03. Concluída a corrida do Box 2 e as notas 9,5 e 9,5. E o Leoni? Leoni Arrial com uma leva do Recanto Crioulo. Foram sair, acrescentou em virtude do adiantamento. Esse gado é importante ressaltar também. É de origem britânica, de origem britânica. Na verdade, ele é um composto. Esse gado é, é uma raça sintética chamada Montana. Que tem até tem cruzamento de até 8 raças diferentes. Exatamente. Na verdade, o pelo que ele predomina e que aparece é um dos cruzamentos do Red Angus. Né? Uma raça britânica. Então tem cruzamento dessa raça britânica, porque o regulamento das nossas provas. E agora. Dupla de número 02, Estela em pista. Adolfo San Martín com a La Mala del Charco e Leoni Arrial com uma leva do Recanto Crioulo. Dominando o novilho do início ao fim. 10 e 10. E é por isso que eles acabam gabaritando e ganhando. E 10. Aos animais da raça crioula. Ah, nós temos o Frederico aqui que vai palestrar daqui a pouquinho, né, Frederico? Frederico Araújo, técnico da BCC, está palestrando agora às 2 horas da tarde, vai explicar sobre a função justamente que a gente falava dos técnicos da BCC representando aí. Com certeza. Sucesso lá. Obrigado. Corrida do Box 02 e as notas 9,5 e 9,5. Outra corrida boa, nós tivemos aí Box 2, Adolfo São Martin com a La Mala del Charco e o Leoni Arrial com uma leva do Recanto Crioulo. O público também já vai sentando nas arquibancadas. E a gente vê aí o box número 2, então, Adolfo São Martin com a La Mala del Charco e Leoni Arrial com uma leva do Recanto Crioulo. E a torcida é grande. Corrida do box 2. Vamos olhar as notas. E as notas 9,75 e 9,5. Da manhã, então, nós temos o recomeço dessa fase final. Você fica ligado conosco. Box número 2, Adolfo São Martin com a La Mala del Charco. Leoni Arrial com uma leva do Recanto Crioulo. Torcida enorme aqui no Parque Assis Brasil. Concluída a corrida do Box 2 e as notas. E aí, eles gabaritam. 10 e 10. E a torcida comemora. Autorizado. Até isso serve depois também para que possa avaliar, pra avaliar inclusive o que pode melhorar. O que faltou um pouco de cobertura aqui, eu acho que a gente se atrasou um pouco aqui, faltou um pouco de time de vaca. Vem fazendo uma ótima corrida, tiveram a intenção da retomada, faltou um pouco, talvez se atrasaram um pouco. Não vão ter, eu acho, nota cheia, porém, vamos fazer uma espero... E que eles tenham uma boa nota. Concluída a corrida do Box 2. Concluída então a corrida, notas. A gente aguarda as notas. Vamos aguardar as notas. 7 e 7. 7 e 7, então, foram penalizados por reações. Exatamente. E depois passam novamente todas as 25 duplas para a segunda nota.
Perfeitamente. Segunda nota não, mas segunda, são mais duas notas, né? Duas notas, exatamente. É a segunda corrida que a gente chama. Segunda corrida, porque são duas de cada lado. E eles vêm paleteando. Na condução da Reias, cortaram. Saiu para um dos conjuntos. Saiu para o Leonia Real e a maleva do Recanto Crioulo. Concluída a corrida do box 2. E agora a gente aguarda aí a decisão soberana dos jurados. E as notas? As notas são 7 e 6,5. É, eles que vinham com 57,13 pontos. É, possivelmente fizeram, ainda se mantém na primeira posição. Eu acho que sim, posição, porque eles tinham uma exatamente, diferença. Exatamente. E o tempo da vaca de pedir porta tem que ser certo. É, todo cuidado é pouco para não ter chance de erro, porque se trata de uma corrida muito importante. E agora sim, eles vêm paleteando. Já na recondução, fazem uma boa corrida. Concluída a corrida. Vamos aguardar as notas. E as notas 9,5 e 9. E eu te diria que agora eles metem também a mão ali, né? Porque estão próximos. É. Eles que vinham na segunda colocação. O box anterior vinha na terceira colocação. Exatamente. Vamos só aguardar. É a última nota. É a última corrida da final nacional de paleteada. A torcida é grande aqui na pista. A esposa do Adolfo faz uma oração, inclusive, nesse momento. E os conjuntos paleteando nesse momento, boxe número 2, Adolfo São Martim, Ala Maula del Charco e Leonia Rial, uma leva do Recanto Criolo. E aí a gente, eles têm uma certa dificuldade ali na retomada. Deu. Vamos ver, vamos aguardar. Concluída a corrida do boxe 2. Eles tentaram, conseguiram, os jurados entenderam que a retomada foi feita. A e condução e a retomada, e as notas dos box são 6,5 e 6,25. Vamos aguardar a final nacional